Olá, tudo bem? Meu nome é Renata Bertoni, aqui é o arquiteto também Júnior Prestes, nós somos da RB Arq Design. Estamos fazendo o projeto aqui para o Duo Morumbi na mostra do D&D sobre uma suíte do bebê, em que a gente mudou um pouquinho do conceito tradicional, que é aquela coisa bem provençal, né? A gente quis trazer um pouco de brasilidade para o projeto. E convidamos a todos para estar visitando a mostra D&D aqui no Duo Morumbi.